Você já tinha feito santinho antes, Elizabeth? Não, nunca tinha feito. E nunca vi ninguém fazer. Ninguém. O que você tá achando? Difícil. Mas tá saindo sua santinha. Tá meio assim. Qual é a santinha? Veinha. O que você tá fazendo, Beth? Eu não... Que santa que é essa daqui? Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida? Bem diferente. Tá gostando de manipular o barro? É, tá gostoso. Distrai. Distrai.